E atenção, essa aí foi barba, cabelo e bigode, porque sem cinto, sem CNH, fugiu dos agentes. Aí a polícia teve que entrar em campo e conseguiu prender um cidadão aí que estava de forma fazendo imprudências no trânsito. Para a gente começar a pulseira de hoje, olha, uma denúncia de tráfico de drogas na presença de crianças para o conselho tutelar. Ou seja, o conselho tutelar foi acionado, falou, ó, tá rolando tráfico de drogas aqui, a criançada tá no meio e os traficantes não estão nem aí. A polícia civil foi até o local, até a residência onde isso estava acontecendo, onde o SIG também acabou descobrindo que além do tráfico de drogas, na presença da criançada, estava também tendo ali, ó, furto de energia, o famoso gato. Coloca na tela. Um homem de 34 anos foi preso por tráfico de drogas após o conselho tutelar e a polícia civil receber informações de que um ponto de venda de entorpecentes estaria acontecendo na rua Taufik Farran, no bairro Vila Piloto, e que no local várias crianças estariam testemunhando a venda e o consumo do entorpecente. O Conselho Tutelar avisou a Polícia Civil e o SIG, Setor de Investigações Gerais, por meio do delegado Dr. Ailton, foram até o local para averiguar a denúncia. Ao chegar lá, os policiais informaram a um homem de 34 anos a denúncia. O mesmo e sua mãe, que tem uma loja na frente da residência, negaram que o local houvesse a venda de entorpecentes e permitiram que os policiais fizessem uma busca pelo local. Os investigadores, para tentar localizar entorpecentes, averiguaram cada canto minuciosamente a fim de constatar se era verídico ou não a denúncia. No padrão de energia, os policiais encontraram um sistema de gato que fazia o desvio da energia da rede elétrica para dentro da casa sem passar pelo medidor, o famoso gato no furto de energia. O rapaz confessou aos policiais que teriam feito o gato de energia durante a semana passada para tentar economizar. O homem acabou recebendo voz de prisão por furto e fraude no sistema elétrico. Ainda fazendo buscas pela casa, os policiais encontraram uma balança digital pequena. O homem começou a ficar nervoso e disse para a mãe: chame meu advogado. Os policiais desconfiados conseguiram encontrar em um vaso de plantas que fica pendurado na parede, na loja onde a mãe do acusado vende roupas, uma fração de maconha, aproximadamente 14 gramas. O rapaz recebeu voz de prisão e foi levado para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, onde prestou esclarecimentos e foi autuado em flagrante por tráfico de drogas e furto de energia elétrica. Sobre a denúncia de que menores, crianças, estariam na casa observando a venda de entorpecentes, testemunhando o consumo da droga, eles negaram, disseram que isso não existia. A mãe do autor não vai responder por crime nenhum. Gato. Meteu um gato ali para não ter que pagar energia elétrica. Tráfico de drogas, maconha na casa, criança, tudo envolvido. E o malandrão ainda, quando vai ser levado chama pela polícia. Advogado. Quer, pulseirinha? Como é? Pé sujo, fedido. Chama meu advogado. Chama advogado, vai, fedido. Chama meu advogado lá. Você vai ver agora, nós, viu? Nós é malandro, nós é o bichão mesmo.